favor, voltei e trouxe mais um modelo de bid bag para vocês recadinho essa pedraria vocês encontram na minha loja e enviamos para qualquer lugar do Brasil. Vou deixar aqui abaixo na descrição a quantidade utilizada. Aqui no canal tem uma playlist completa só de Bid Bag. Quando eu falo completa, é completa mesmo. Lá eu tiro todas as suas dúvidas. Eu vou deixar linkada aqui nos cards para vocês assistirem também. Não esquece de curtir, comentar e se inscrever no canal, clicando nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Eu também te espero no meu Instagram. Se você fizer uma bolsinha igual a minha, poste, me marca, usar a hashtag Madá Aprendi Com Você. Agora chega de blá, blá, blá e bora lá que eu vou te ensinar. Para esse modelo eu vou utilizar essa pedraria quadrada 10 milímetros e ela é irisada, tem esse brilhinho furtacor. Lembrando que essa pedraria vocês encontram na minha loja e enviamos para qualquer lugar do Brasil. Vou utilizar também o nailo 50 milímetros. Fiz essa manta com 12 florzinhas aqui na largura e 18 florzinhas aqui na altura. Vou colocar um passo a passo, ensinando como eu fiz, e já volto para finalizar com vocês. Cortei um pedaço de nalho de mais ou menos dois metros e meio a 3. Vou vir em uma das pontas e vou colocar três quadradinhos: um, dois. Três, coloquei três quadradinhos. Agora eu vou pegar mais um e vou cruzar. O meu fio que está na esquerda passa por dentro do furinho do quadradinho e vai para o lado direito. O meu fio que está na minha direita passa por dentro do quadradinho e vem para o meu lado esquerdo. Vou juntar as duas pontinhas e vou puxar até no final. Chegando aqui no final, ó, se forma a nossa primeira florzinha. Observe que a florzinha, para ser feita, ela precisa de quatro quadradinhos. Vou voltar para a ponta do meu nylon. Aqui na ponta, eu vou colocar um quadradinho no meu fio da esquerda. Um quadradinho no meu fio da direita. E vou utilizar um quadradinho para cruzar os meus fios. Passo o nalho de um lado para o outro. Junto as pontinhas, puxo até o final. Chegando no final, formamos a nossa segunda florzinha. Volto para a ponta do meu nalho. Aqui na ponta, eu repito o processo. Um quadradinho no fio da esquerda. Um quadradinho no fio da direita. E um quadradinho para cruzar os meus fios. Fio da esquerda para a direita e da direita para a esquerda. Junto as pontinhas, puxo até o final. Chegando no final, temos mais uma florzinha. Volto para a ponta do meu fio e repito o processo. Um quadradinho no fio da esquerda, um quadradinho no fio da direita. E mais um quadradinho para cruzar os meus fios. Passo o fio de um lado para o outro, junto as pontinhas e puxo. Formamos mais uma florzinha. Vou repetir esse processo mais uma vez, volto para a pontinha do meu fio, coloco um quadradinho no fio da esquerda, um quadradinho no fio da direita. E cruzo mais um. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Aqui no final, deixa eu ajeitar, se forma mais uma florzinha. A minha trama está ficando assim. Agora eu vou supor que eu cheguei ao final e que eu preciso virar a minha trama. Então, ó, vou posicionar aqui na mesa. Eu quero virar a minha trama para o meu lado esquerdo porque para o lado esquerdo, porque eu preciso vir preenchendo ó, esses quadradinhos aqui de cima com mais florzinhas. Então, ó, o meu fio da esquerda é o fio que está aqui em cima, ó, saindo aqui em cima. Então vou colocar ele na minha mão esquerda. E o meu fio da direita está saindo ó aqui embaixo do meu quadradinho. Então vou vir aqui para a ponta dele. Para virar o meu nalho, eu vou colocar as pedrarias do lado contrário que eu quero virar. Eu quero virar para o meu lado esquerdo. O lado contrário do lado esquerdo é o lado direito. Então, no fio da direita, eu vou colocar dois quadradinhos. Então, eu vou vir aqui, ó, um, dois. Aí você me pergunta, mas dá por que dois quadradinhos? Porque para cada florzinha, precisamos de quatro quadradinhos. Aqui eu tenho um, que o meu nalho está cruzando, ó, por dentro dele. No meu fio da direita, eu tenho dois. E o quarto eu vou cruzar. Passo o fio de um lado para o outro. E puxo. Ó, veja que o meu nalho, ele estava vindo nessa direção. Na hora que eu puxar, ele vai mudar de lado, ó. Puxei. E ele veio. Pra cima, tá vendo? Que ele veio aqui pra cima e eu preciso fazer mais um giro para que ele vire pro meu lado esquerdo. Então, como eu já falei, como eu quero virar para o lado esquerdo, eu vou preencher o fio da direita. No fio da direita, eu vou colocar dois quadradinhos, porque aqui eu tenho um, coloco dois, três, coloquei dois no fio da direita, que forma três quadradinhos. E o quarto, eu vou cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Ó, veja que meu narho está saindo aqui em cima, ó, do quadradinho de cima. Quando eu puxar, ele vai virar pro meu lado esquerdo, tá vendo? Virou para o lado que eu queria. Agora, ó, ele está na posição de preencher esses quadradinhos aqui de cima. Nessa hora, eu gosto de virar a minha trama, porque eu vou precisar passar por dentro desses quadradinhos com o meu fio, e eu tenho mais agilidade do meu lado direito. Então, ó, minha trama tá assim. Eu vou pegar ela e vou virar, vou deixar ela em pezinha e aqui para o meu lado direito. Então, vou posicionar o fio aqui do meu lado direito. E vou puxar o fio do meu lado esquerdo. Lembrando de sempre apertar a trama, tá? Então, ó, eu puxo bem pra apertar tudo. Agora, o meu nalho está saindo desse quadradinho aqui, ó, tá vendo? Da fileirinha de cima, fizemos a primeira florzinha. O meu fio da direita vai passar pelo, pelo dadinho, ó, pelo quadradinho lateral, tá vendo? Ó, que a gente vai preencher. Veja. O meu nalho está saindo desse quadradinho, e eu vou passar o meu fio da direita pelo quadradinho ao lado. Então, ó, pego o meu fio da direita, passo por dentro do quadradinho lateral. Passei. Agora, eu vou precisar preencher mais uma florzinha. Só que agora, a minha florzinha já tem dois quadradinhos. Um, dois. Eu vou pegar. Um quadradinho, vou colocar no meu fio da esquerda e vou pegar mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, eu formo mais uma florzinha. Vou pegar o meu fio da direita e vou passar ó, por dentro do quadradinho lateral. Vou puxar. O meu fio da esquerda recebe um quadradinho. E mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, eu formo mais uma florzinha. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. Observem, ó, que quando eu passo, eu tens, eu puxo e estico o meu fio para deixar firme a minha trama. Então passei aqui, ó, por dentro do quadradinho lateral. E no fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, eu formo mais uma florzinha. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. Puxo. Fio da esquerda recebe um quadradinho. E mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. Vou puxar. Agora vamos precisar virar a nossa trama novamente. Vou virar aqui, ó, vou deixá-la deitadinha para vocês entenderem. Então, como eu já falei, eu preciso virar para o meu lado esquerdo. Então, o fio que eu vou preencher vai ser o fio da direita. Mas dessa vez vai mudar. Lembra que da primeira vez a gente colocou dois quadradinhos no fio da direita? Nesse caso, vamos colocar apenas um. Madá, por que um? Porque precisamos de quatro quadradinhos para cada florzinha. E aqui nós já temos dois, ó. Um, dois. Então, eu vou precisar. De mais dois. Então, no meu fio da direita, eu vou colocar apenas um quadradinho, tá aqui. E o quarto quadradinho, eu vou cruzar os meus fios. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, ó, formo mais uma florzinha. Vou virar o meu nalho novamente para o lado esquerdo. Só que veja, ó, desse lado. Nós só temos um quadradinho no nosso fio e precisamos de quatro. Então, agora, o fio da direita vai receber dois quadradinhos. Um, dois, e vou pegar mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro. Deixa eu ajeitar, e puxo. Quando eu puxo, o meu nalho vira para o lado esquerdo, para o lado que eu queria. Como eu já falei, nessa hora eu gosto de virar a minha trama, vou virar, ó, tá deitadinha, vou colocar em pezinha, virando, e vou acertar aqui as pontas do meu nalho, uma para cada lado. Vou apertar aqui a minha trama. Então, ó, meu nalho está saindo do quadradinho lateral. Vou pegar o fio da direita e vou passar, ó, no quadradinho que está ao lado. Passo e puxo. Fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar os fios. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. Puxo. Fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Agora, eu vou supor que o meu nalho está acabando e eu preciso finalizar. Então, ó, veja que o meu nalho está saindo nesse quadradinho aqui de cima, ou no quadradinho lateral. E eu vou precisar trazer os meus fios aqui para o meio. Eu não posso esconder de jeito nenhum o meu nozinho nessas pedrarias, ó, que ficam aqui fora. Porque eu ainda vou precisar passar com o nalho por dentro delas. Então, ó, o meu fio da direita que tá saindo desse lado, ó, por dentro desse quadradinho, eu vou passar nesse quadradinho que tá aqui na lateral dele, ó, Deixa eu ajeitar o fio, passei, e o meu fio da esquerda que tá aqui em cima, eu vou passar por dentro desse quadradinho aqui de cima e do quadradinho lateral, até juntar as minhas pontas aqui, ó, puxo e agora, eu vou puxar bem. Pra apertar a minha trama. Então, ó, juntei aqui as duas pontas do meu nalho, tá vendo? Agora, eu vou dar um nozinho. Uma seguidora me deu a dica de fazer o primeiro nozinho duplo. Então, vamos testar. Então, ó, abro o meu fio de nalho e eu vou dar uma volta com o nalho, ó, vou dar duas voltas: vou dar a primeira e eu vou dar a segunda. E vou puxar, ó. Dei um nozinho duplo, dei duas voltinhas, vou puxar. Então, aqui, ó, eu aperto bem, ajeito a minha trama, dei o primeiro nó, agora eu vou dar o segundo. Dou um outro nozinho e puxo. Vai ficar assim, ó, o meu nozinho tá bem aqui. Eu vou pegar uma das pontas do meu nalho e vou passar por dentro dessa pedraria aqui, ó. Então... Vou passar o meu fio de um lado para o outro. E eu vou puxar para que o meu nozinho se esconda dentro desse quadradinho. Então, ó, nozinho tá aqui. Vou puxar. E ele vai entrar, ó, e se esconder. Dentro do quadradinho, tá vendo? Ó, o nozinho já saiu aqui da lateral e se escondeu dentro do quadradinho. Vou puxar aqui, ó, o meu nalho de um lado e do outro, deixar bem firme. Agora, eu vou cortar o excesso. Antes disso, eu vou pegar as pontas do meu nalho e vou passar por dentro, ó, de vários quadradinhos para prender bem. Então, vou pegar aqui o da direita, passar nesse quadradinho aqui do lado vou passar no quadradinho aqui embaixo vou pegar outra ponta e vou repetir o mesmo processo quadradinho aqui ó lateral e quadradinho aqui embaixo vou puxar, e, ó, o nozinho ficou bem escondidinho aqui dentro, o meu nalho ficou firme. Agora, eu posso vir e cortar o excesso de um lado e do outro. Agora, vamos fazer a emenda dessa trama. Cortei um pedaço de nalho, olha, vou vir aqui nesse quadradinho lateral, os quadradinhos que eu vou utilizar, ó, esse quadradinho pezinho e esse quadradinho deitado. Então, eu vou pegar o meu fio, vou passar por dentro dele, ó, de cima para baixo. Vou puxar. E vou passar por dentro, ó, do quadradinho que está do ladinho dele e está deitado. Vou puxar. Pronto! A emenda já tá feita, é só isso. Agora, eu vou continuar com o processo. Aqui, eu tenho dois quadradinhos já para minha florzinha. Então, no fio da esquerda, eu vou colocar um quadradinho e vou utilizar mais um para cruzar, passar o fio de um lado para o outro. Vou juntar as pontinhas e vou puxar. Aqui, ó, formamos mais uma florzinha. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. O fio da direita vem sempre prendendo a manta. Então, ó, fio da esquerda recebe um quadradinho. E mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro. E puxo. Fio da direita por dentro do quadradinho lateral. Que já tá aqui, ó. Puxo. Agora, cheguei ao final. Preciso virar a minha trama. Tenho dois quadradinhos já para minha florzinha. Preciso de mais dois. Como eu quero virar para o meu lado esquerdo. Vou colocar a pedraria em qual fio? Acho que vocês já sabem, né? No fio da direita. No fio da direita, eu vou colocar apenas um quadradinho. Por quê? Porque aqui eu já tenho dois. Dois, mais um, três e o quarto, a gente cruza. Passo o fio de um lado para o outro. E puxo. Quando eu puxo, o meu nalho vira. E agora está saindo do quadradinho aqui em cima. Preciso continuar virando pro lado esquerdo. No fio da direita, agora vão quantos quadradinhos? Só tenho um para minha florzinha. Vão dois quadradinhos. Fio da direita recebe dois quadradinhos, porque eu preciso de quatro para minha florzinha. E aqui eu só tenho um. Um, mais dois, três. E o quarto, eu cruzo os meus fios. Vou puxar. Já fiz mais uma florzinha. E eu vou continuar repetindo esse processo. Agora eu gosto de virar a minha manta. Então assim eu viro. E aqui, ó, eu continuo repetindo. O fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral, e o fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e cruzo. Repito o processo. O fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. O fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um. Para cruzar, passo o fio ó, de um lado para o outro e puxo. Vou continuar repetindo esse processo e já volto para finalizar junto com vocês. Agora que vocês já aprenderam como eu fiz a manta, agora vamos fechar a lateral da bolsa. Ela ficou com 12 florzinhas aqui na altura, porque eu já fiz a frente, o verso e o fundo. Tudo junto. Então, aqui, ó, vou começar contando oito florzinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Cheguei na oitava, eu vou quebrar aqui a minha manta, ó, vou dobrá-la. Fazendo uma quina, que vai ser o fundo. Então, ó, eu venho apertando e virando ela para deixá-la em pezinha. Então, ó, já ajeitei a minha manta. Agora, eu vou contar duas florzinhas aqui, ó, uma, duas, e vou quebrar novamente. Então, ó, vou virando aqui a minha manta. Eu vou virando e arrumando, ó, pronto, quebrei e já fiz o fundo, ó. Tá vendo? Então, ó, aqui na frente vai ficar com oito florzinhas, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Então, ó, aqui na frente vai ficar oito florzinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui no fundo vão ficar duas florzinhas, uma, duas, e aqui na parte de trás vai ficar mais oito florzinhas: uma, duas, três. 4, 5, 6, 7, 8. Agora, vamos fechar a lateral. Para fechar a lateral da bolsa, eu vou utilizar esses dois quadradinhos que estão aqui na quina: ó. o quadradinho da frente e o quadradinho do fundo. Já cortei um pedaço de nalho e vou começar passando meu fio por essas, dois, essas duas pedrarias. Então, passo pelo quadradinho que está na lateral e por dentro do quadradinho que está aqui no fundo. Com isso, a minha florzinha vai ter dois quadradinhos, que são, ó, os dois quadradinhos aqui da quina. No meu fio da esquerda, eu vou colocar um quadradinho e vou colocar mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro. Vou juntar as pontinhas e vou puxar. Quando eu puxo, ó, se forma uma florzinha. Agora, eu vou pegar o meu fio da direita e eu vou passar por dentro, ó, desse quadradinho de baixo e desse quadradinho lateral. Então, ó, passo o fio aqui embaixo. E passo o fio aqui na lateral. Vou puxar. Vou pegar um quadradinho e vou cruzar. Passar o fio de um lado. para o outro. E vou puxar. Porque eu fiz isso, coloquei só um quadradinho, porque aqui, ó, já tem três pedrarias. Então eu preciso de mais uma, tá aqui. Quando eu puxar, ó, formo mais uma florzinha. O fio da esquerda que tá saindo aqui em cima vai passar por dentro desse quadradinho. Então eu pego o meu fio da esquerda e passo por dentro dele. Vou puxar. No fio da esquerda, eu vou colocar um quadradinho e coloco mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, eu formo mais uma florzinha. Agora, o meu fio da direita, que é o fio que está aqui embaixo, vai passar por dentro desse quadradinho e desse quadradinho. Eu vou pegar, ó, passo aqui do lado e passo aqui na frente. Puxo e venho apertando a minha trama, tá? Agora, a minha florzinha tem três quadradinhos: um, dois, três. Eu preciso de mais um. Eu vou colocar aqui no meu fio da esquerda e vou cruzar. Puxo e já formo mais uma florzinha. Meu náli tá saindo de dentro desse quadradinho, ó. O da direita que tá saindo aqui embaixo. Vou passar por dentro desse quadradinho na lateral. Vou puxar. Vou colocar dois quadradinhos aqui no fio da esquerda, vou colocar um e o outro eu vou cruzar. Passo o fio de um lado. Para o outro e puxo. Quando eu puxo, eu formo mais uma florzinha. Meu nalho está saindo desse quadradinho aqui no meio. Vou passar meu fio da direita, que tá aqui embaixo, ó, pelo quadradinho na lateral e pelo quadradinho aqui da frente. Então, ó, passo aqui, puxo, e passo aqui, ó, aqui na frente. Vou puxar. Minha florzinha tem três quadradinhos, um, dois, três, eu vou precisar de mais um para cruzar. Então, vou vir aqui para a ponta do meu nalho, deixa eu ajeitar aqui, e vou cruzar um quadradinho. Passo aqui o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, se forma mais uma florzinha. O fio da esquerda, que é o fio que tá aqui em cima, ó, saindo aqui em cima, vai passar por dentro desse quadradinho. Então, eu pego meu fio da esquerda, passo aqui por dentro do quadradinho. Todo o processo aqui na lateral é do mesmo jeito. A gente vem fechando a trama e completando a florzinha. Aqui, ó, minha florzinha tem duas pedrarias: uma, duas. No fio da esquerda, eu vou colocar um quadradinho e vou cruzar mais um passo o fio aqui ó de um lado para o outro e puxo já tirar quando eu puxo se forma mais uma florzinha fio da direita passa aqui ó no quadradinho lateral passa no quadradinho aqui da frente puxa minha florzinha tem três quadradinhos. Vou colocar um e vou cruzar os fios. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, se forma mais uma florzinha. E eu vou continuar repetindo esse processo até o final. Finalizei a lateral da bolsa, vim repetindo o processo, chegando aqui no final, eu arrematei e escondi o meu nó dentro dos quadradinhos aqui do meio, como eu já ensinei. Agora, eu vou fazer a tampa da bolsa. Já cortei um pedaço de nalho, vou vir aqui em cima, ou na parte de trás da minha bolsa, e vou contar três quadradinhos. Um, dois, três. Aqui no quarto, eu passo o fio de nalho de um lado para o outro. Eu vou deitar a minha bolsa para vocês visualizarem melhor. Pronto, passei o meu nalho no quarto quadradinho. Agora, eu vou vir no meu fio da esquerda, vou colocar um quadradinho, dois e mais um para cruzar. Coloquei três. Com um que eu já tenho ali, que eu passei o quarto quadradinho, fica quatro. Então, completa a minha florzinha. Vou juntar aqui, ó, uma pontinha do nalho com a outra e vou puxar. Com isso, eu faço a minha primeira florzinha, tá vendo? Agora, eu vou pegar o meu fio da direita, que é esse que está ó, para o lado de dentro da bolsa. E vou passar por dentro do próximo quadradinho, ó. O quadradinho que tá do ladinho. Então, eu vou vir... Vou passar o meu fio de inalho por dentro dele. Vou puxar. Agora, no meu fio da esquerda, eu vou colocar um quadradinho e mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, se forma mais uma florzinha. Vou vir aqui, vou passar por dentro, ó, com o meu fio da direita do quadradinho lateral. Vou puxar. Fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, eu formo mais uma florzinha. Fio da direita passa por dentro do próximo quadradinho que está na lateral. Puxo. Fio da esquerda recebe um quadradinho. E mais um para cruzar. Vou puxar. Fio da direita passa por dentro do próximo quadradinho. Puxo. O fio da esquerda recebe um quadradinho. E mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro. E puxo. Vou repetir esse processo por seis vezes. Aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco florzinhas. Cheguei na última e eu vou precisar virar a minha trama. Então, eu vou passar ó, com o meu fio da direita por dentro do próximo quadradinho lateral, que tá bem aqui. Vou puxar. para virar a minha trama, eu vou precisar colocar um quadradinho no fio da direita. E um quadradinho para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, ó, o meu nalho veio aqui para cima. Vou trocar os fios aqui, as mãos, ó. Veio aqui para cima, o meu nalho. No fio que tá aqui em cima, eu vou colocar dois quadradinhos dois. E vou colocar mais um para cruzar. Eu então, vou pegar aqui a outra ponta do nalho e vou cruzar o meu fio. Vou puxar. E vou formar mais uma florzinha. O fio da direita, ó, que tá saindo aqui embaixo, vai passar por dentro desse quadradinho que tá na lateral. Vou puxar e apertar a minha trama. O fio que tá em cima vai receber um quadradinho e mais um para cruzar, passo o fio de um lado para o outro e puxo aperto bem minha trama. O fio que tá aqui embaixo passa por dentro do quadradinho lateral. Deixa eu ajeitar aqui a ponta passo aqui no quadradinho lateral e puxo. O fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar, puxo. Forma mais uma florzinha. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. Fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar. Vou puxar. E forma mais uma florzinha. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. Puxo. Fio da esquerda recebe um quadradinho e mais um para cruzar. Puxo. Chegando aqui no final, ó. Fio da direita passa por dentro do quadradinho lateral. Chegando aqui no final, eu vou precisar virar a minha trama novamente. Aqui, ó, eu já tenho dois quadradinhos. No fio que tá aqui embaixo, ele vai receber um quadradinho e mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, se forma mais uma florzinha. O fio que está aqui embaixo vai receber dois quadradinhos. E mais um para cruzar. Passo o fio de um lado para o outro e puxo. Quando eu puxo, ó, minha trama vira de lado. E aqui, ó, eu vou continuar preenchendo como eu vinha fazendo. O fio que fica do lado direito, vem passando por dentro, ó, do quadradinho lateral. E eu preencho o lado do fio esquerdo com um quadradinho e mais um. Para cruzar, passo o fio de um lado para o outro e puxo. Vou continuar repetindo o processo e já volto para finalizar com vocês. Vim repetindo o processo e no final ficou assim: seis florzinhas aqui na largura e seis florzinhas aqui no comprimento. Então, ó, aqui em cima eu vou quebrar duas florzinhas: uma, duas. Aqui eu quebro, ó. E com isso já forma a nossa tampinha. Vai ficar assim, ó. Vou quebrar aqui atrás também. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Agora vou fazer a alça. Cortei um pedaço de náilon bem generoso, equivalente ao tamanho da alça que eu quero, e dobrei o tamanho do fio. Vai ficar assim, ó. Um fio duplo, tá? Ó, então vou vir aqui para a lateral da minha bolsa e eu vou utilizar esses dois quadradinhos laterais. Eu vou pegar o meu fio, uma das pontas, e vou passar por dentro desses dois quadradinhos. Ó. Passei por dentro dos dois. Vou vir para a ponta do outro fio e eu vou colocar três quadradinhos aqui no meu fio da esquerda. Três. Vou colocar três quadradinhos no meu fio da direita. Um. 2 3 Agora eu vou juntar a pontinha dos meus fios às duas pontas, ó, e vou começar a passar os quadradinhos. 1 2 3 4 5 6 7 8 Nove, dez. Vou puxar aqui, ó, para vocês verem como vai ficar. Aqui no final vai ficar assim, ó. Vai ficar um vezinho aqui na lateral, tá vendo? E a partir daqui, ó, começa a ficar uma tirinha só. Então, vou continuar repetindo esse processo até chegar ao tamanho da alça que eu quero. Então é pontinha de nalho, ó, juntinha e passando os quadradinhos. Eu vou continuar repetindo esse processo e já volto para finalizar com vocês. Vim repetindo todo o processo e nessa parte eu coloquei 104 unidades de quadradinho. Lembrando, ó, que aqui de um lado ficou assim, um vezinho. Agora eu vou fazer o mesmo processo aqui do outro. A partir daqui, ó, eu vou abrir o meu nalho. Em uma das pontas, eu vou colocar três quadradinhos. Vou colocar três quadradinhos aqui no fio da esquerda. Dois, três. E vou colocar três quadradinhos no meu fio da direita. Um, dois, três. Lembrando que essa pedraria vocês encontram na minha loja e enviamos para qualquer lugar do Brasil. Vou puxar aqui, ó. E vai ficar assim. Agora eu vou pegar uma das pontas, vou pegar aqui o meu fio da direita e eu vou passar por dentro desses dois quadradinhos aqui, ó, na lateral da minha bolsa. Então passo aqui por um e vou passar por dentro do segundo, dois. Se você tá gostando do vídeo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal. Agora, ó, vai ficar assim, tá vendo? E as pontas estão saindo bem aqui. Agora eu vou dar um nozinho, vou dar, ó, passo um fio na frente do outro e vou dar duas voltas, uma, duas. Dei as duas voltas. Agora eu vou puxar e eu vou apertar bem. Vou puxar para deixar toda a minha alça bem firme, tanto aqui de um lado quanto do outro, ó. Então puxa bem aqui, ó. Aperta bem esse nó. Então já tá bem firme. Vou dar mais um nozinho. Dois. Vou dar mais um. Três. Três nozinhos. Agora, eu vou juntar a ponta do meu fio. Vou vir aqui, ó. E vou passar por dentro desse quadradinho aqui na lateral, que é pra esconder o meu nozinho. Veja o meu nozinho aqui do lado, ó. Eu vou juntar as pontas do meu fio, vou passar por dentro aqui do quadradinho. Acabou passando por dentro de dois, mas não tem problema. Aqui, ó, eu vou puxar e eu vou esconder o meu nozinho dentro do quadradinho, tá vendo? Que meu nozinho entrou, ó, e não tem mais nada aqui do lado. Agora, eu continuo juntando aqui as pontinhas do meu fio e passando por dentro dos quadradinhos aqui, ó. Passar por dentro de mais um e por dentro de outro. Eu venho subindo o meu nalho aqui na minha alça, ó. Puxo, vou passar por dentro de mais, só juntar aqui as pontinhas. Passar por dentro de mais. Passei por dentro de mais dois aqui. Vou repetir o processo com outro fio. Mais um. E vou sair aqui. Pronto. Aqui já tá bom. Ó, eu passei por dentro, eu escondi meu nozinho aqui, nesse primeiro quadradinho. E passei o unidade por dentro de um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadradinhos subindo. Aí, aqui, eu já posso vir. E cortar o excesso do meu nalho. E vai ficar assim, ó: a alça de um lado, a alça do outro, aqui a frente, ó, e a tampa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo!